Essa é a sua rádio Sementes da Boa Nova, a melhor programação espírita do litoral norte de São Paulo. Boa noite aos nossos queridos ouvintes da rádio Sementes da Boa Nova. Que a paz de Jesus esteja convosco. Estamos transmitindo diretamente do Centro Espírita Joana de Ângeles, Ubatuba, São Paulo. Uma casa mantida pela Associação Espírita Sementes da Boa Nova. E a partir de agora, iniciaremos as transmissões ao vivo de nossas palestras, que ocorrem todas as terças e sextas-feiras, às 20 horas. Desejamos a todos uma ótima palestra. Boa noite aos presentes e aos ouvintes da Rádio Web Semente da Boa Nova. Sejam todos bem-vindos. Estamos no Centro Espírita Joana de Ângeles, entidade mantida pela Associação Espírita Semente da Boa Nova, em Ubatuba, São Paulo. Temos palestras às terças e sextas-feiras, a partir das 20 horas, transmitidas ao vivo pela Rádio Web, que poderão ser acompanhadas no seguinte endereço: www.sementedaboanova.org. Nesses mesmos dias, durante as palestras, ocorre a evangelização infantil, que atende as crianças de 4 a 13 anos. Temos também o atendimento fraterno, todas as terças e sextas-feiras, das 6 às 8 horas. Aos interessados também temos uma livraria e uma biblioteca, onde emprestamos livros. Fica aqui ao lado, na recepção. Funciona todos os dias, das 18 às 20 horas. Temos também cursos referentes à doutrina espírita. Às segundas-feiras, o Livro dos Médiuns. Às terças-feiras, a Gênese. Às quartas, o Livro dos Espíritos e o Evangelho segundo o Espiritismo. Nossas obras assistenciais abrangem o preparo da sopa aos sábados a partir das 15 horas e a sua distribuição aos moradores de rua às 19 horas. Entregamos também mensalmente cestas básicas às pessoas carentes da região. Por isso, aceitamos doações de alimentos para compor as cestas e voluntários para ajudar no preparo da sopa. Todos os sábados, a partir das 18h15, aqui na casa, também temos o grupo da mocidade, aos jovens, a partir de 14 anos, tá? Quem tiver a moçada aí, é interessante, muito importante, aliás, trazer os jovens para a nossa casa também, para estudar. Agora eu vou estar lendo uma mensagem psicografada que é recebida todos os sábados aqui na casa, um trabalho interno, né, que é feito de psicografia e onde também foi recebido o livro que vocês todos já conhecem, psicografado. Né? Um conselho amigo. Roguei ao Pai a oportunidade de estar aqui e me revelar. Sou como vós, sou como tu que um dia aí estiveste, trabalhando em nome de Jesus em favor dos aflitos e rebelados. Não me considero especial, nem tampouco melhor que qualquer um. Sou apenas um irmão que acreditei em um ideal e dele me esforcei para amenizar e consolar a vida do próximo. O que isso pode representar para vós? Tudo e nada ao mesmo tempo. Tudo quanto ao aspecto de minha reentrada na casa do Pai. E nada se nos referirmos às particularidades de cada criatura nos palcos da vida. Por ter sido espírita
e conhecedor da realidade do espírito, muitas coisas me foram facilitadas no processo de readaptação e no famoso período de perturbação, que para mim foi menor em consequência dos prévios conhecimentos, mas, sobretudo, devido a alguns trabalhos engajados na prática do bem, que por aí adotei, quando em vida me garantindo, assim por dizer, um certo lastro que construí em meu favor, nesse momento e também nos posteriores, na chamada adaptação à nova morada. Meu tempo de dependência do automatismo carnal, tais quais as necessidades fisiológicas, as sexuais, as sociais, também foram menores, me conferindo melhores disposições perispirituais. Mas há algo que devo confessar-vos e que vos servirá de lição, se assim o quiserdes. Nem todo o bem possível realizei, nem todas as minhas forças apliquei na prática da caridade e na amenização das dores alheias. E isso quando aqui pude me inteirar na plenitude do Espírito, foi para mim tremenda decepção e foi como verdadeiro punhal a cortar minha carne, porque pude realmente compreender que a oportunidade aí na Terra é especial, como também nosso vínculo com o saber dos mistérios da vida, que vossa santa doutrina vos permite. Por isso, o tamanho de minha desilusão fora proporcional às oportunidades que desperdicei, o tempo em que me permite descansar quando poderia estar a auxiliar. Sei que muitos encontraram em minhas palavras desconfiança e leviandade. Todavia, isso faz parte da natureza humana que vivencia na dualidade da luz e da sombra, a dicotomia entre o bem e o mal. Irmãos em Cristo, encorajai-vos e adiante sem tevigessar e procrastinar. Procurai a todo instante, através do esforço diário, tomar o vosso tempo disponível para dedicar-se ao próximo. Vossos compromissos familiares e profissionais são justos e plausíveis. Entretanto, devem estar na justa pauta do bom senso, de modo a não desperdiçar o precioso pelo supérfluo. Que a paz de Jesus inspire vossos corações, vos induzindo ao limite de vossos esforços na prática do bem. Deus vos abençoe. Vamos nesse momento agradecendo a Jesus, ao nosso Pai, por mais essa oportunidade daqui estarmos reunidos em vosso nome. A espiritualidade aqui presente a nos envolver, a nos intuir e também a retirar todas as energias negativas que aqui trouxemos. Que nesse momento estejamos em paz, em harmonia, com os corações abertos para receber os ensinamentos da noite. E vamos assim dizendo a oração que o nosso mestre nos deixou. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livra-nos, Senhor, de todo o mal, porque teu poder e a glória para todo sempre. E assim vamos convidando o nosso amigo Mário de Pinda, que hoje veio aqui nos prestigiar com as suas palavras. Obrigada. Alô? Tá saindo som?
Muito boa noite a todos. Peço que compreendam, a minha voz não está muito boa com essa mudança de clima. A gente acaba aqui ficando um pouco afônico. Difícil abrir esse copinho. Tem que deixar a água aqui do lado. Bom, é com muita alegria que eu venho mais uma vez para essa casa, que me recebe com muito carinho, e de pronto eu aceitei o convite do Mário, e não podia ser diferente a minha resposta. Tanto carinho que eu peguei pela casa, né, e pelo Mário também, né, que por sinal tem um nome muito bonito, viu? Coincidente, né? Pessoal, eu trouxe um tema, acho que tranquilo esse tema para todos nós, né? Pagar o mal com o bem, né? Porque a gente vive num planeta de total aceitação para com o próximo, né? Todos temos paciência, todos temos tolerância, né? É uma coisa assim maravilhosa o local que a gente vive. Mas então, voltando ao plano físico e real, né, vamos deixar o mundo de pirilim-pim-pim para lá e vamos à nossa realidade, que é um item do Evangelho segundo o Espiritismo, em que traz para a gente o item de 1 a 4. Então eu vou ler apenas uns trechinhos para que a gente possa depois debater sobre o assunto, tá? Eu não prometo que eu não vou ler todo o capítulo, mesmo porque ele não é muito grande, é de 1 a 4, né? Mas aí a gente vai debatendo sobre os nossos 170 slides, né? Aí até a gente chegar na conclusão às 9 horas, né, Mário? 10 horas, 170 dá para chegar lá. Então vamos lá. Tendes ouvido o que foi dito: amarás o teu próximo e aborrecerás o teu inimigo. Mas eu vos digo: amai os vossos inimigos, fazei bem ao que vos odeia e orai pelos que vos perseguem e caluniam. Então vou pedir licença a vocês, que eu vou aqui um pouco na frente, tirar um pouquinho aqui do atenção de vocês, porque está aqui um ensinamento fantástico, né? Maravilhoso. E fácil, fácil, né? Olha que coisa linda. Fazei bem aos que vos odeiam e orai pelos que vos perseguem e caluniam. Fácil, né? Uma vez eu fiz uma palestra falando sobre paciência. Então a primeira pergunta foi: quem tem? E levantei meu braço. Falei: não, só eu? Né? Aí falaram no fundo assim: você tem? Eu falei: claro que eu tenho. 0,1%, mas tenho. Né? E aqui também todos nós temos. Só que a gente ainda não aprendeu a colocar em prática. Não tem aquele ditado assim: olha, quando a gente sai, né? Os pais, ou o pessoal que gosta muito da gente, fala assim: juízo, hein? Né? Eu sempre falo, quando alguém fala isso pra mim: juízo, hein? E eu falo assim: mas eu tenho. Eu deixei em casa, guardado em algum lugar lá. Mas eu tenho. Né? Então tá aqui. É bem isso. Quando Cristo nos pede para que a gente ame o inimigo, perdoe aquele que nos caluniam, ele não está falando para que a gente vá na casa do nosso inimigo, dê um abraço nele, convide para sair para jantar. Não é isso que ele está falando. Eu acho que tem um pouquinho de falta de comunicação nisso aí. Então as pessoas, quando ouvem o evangelho falar que Cristo pede para que a gente ame os inimigos, não é para a gente bater na porta dele lá e falar: ô, vamos lá tomar um chopinho, vamos tomar um café, vamos fazer um churrasco, vamos... Não é isso que ele pediu. Ele pediu isso aqui.
Amai os vossos inimigos, fazendo bem para eles, perdoando a atitude daquelas pessoas que perante nós, sem querer ser melhor que ninguém, porque ninguém é melhor que ninguém, mas nós contemos o conhecimento, nós temos o evangelho que Kardec nos trouxe. Então lá está o conhecimento. Nós temos esse 0,1% à frente das outras religiões. Nós temos esse conhecimento. Então a gente está sendo cobrado. Vocês no fundo estão me ouvindo? Beleza. É que eu estou falando baixo por causa da voz. E é a primeira vez que eu falo com o microfone assim também. Então eu estou com medo de repente, soltar uma voz um pouco mais alta, assim, dar uma... queimar a caixa de som dele, né? Então, só para a gente começar o nosso bate-papo, é mais ou menos isso que o Cristo pede para a gente, né? Para que a gente possa ter tolerância, para que a gente possa ter compreensão. E ele continua aqui. Amai, pois, os vossos inimigos, faça bem e emprestai, sem nada esperar, e tereis muito avultada recompensa, e sereis filhos do Altíssimo, que faz bem aos mesmos que lhes são ingratos e maus. Sede, pois, misericordiosos, como também vosso Pai é misericordioso. A gente vai achar isso em Mateus e Lucas. Então, complementando o que a gente estava falando agora há pouco, né? Muita gente fala assim, ah, eu vou fazer o bem porque eu vou guardar um lugarzinho no céu lá, né? Então já começou errado. Porque não é assim que funciona. A gente tem que fazer o bem porque tem que fazer o bem. Esse barulho é a minha respiração? Caramba! A gente tem que fazer o bem porque é necessário. Que nós estamos num planeta de provas e expiações, já fazendo a mudança para a regeneração. Quem já ouviu a profecia do Chico aí, né? 2057, se não me engano, ou 47. Tá aí, ó. Tá batendo na porta aí a regeneração. Então, quando ele pede para que a gente ame os inimigos, é isso que ele quer dizer, para que a gente evolua, para que a gente seja muito mais do que nós somos hoje. Porque quando Cristo veio e trouxe a Boa Nova, era uma época difícil. Porque Moisés falava, olho por olho, dente por dente. Então, quando Moisés trouxe essa informação, essa lei, é porque aquele povo precisava entender que Deus era um general de exército. Que se você pisasse na bola, você ia pagar. Então aquele povo daquela região totalmente diferente da nossa, tempos diferentes do nosso, o entendimento, a língua, cultura e tudo mais... Ele precisou fazer aquilo. Aí 2000 anos depois, ou 1000 e poucos anos depois, né? Chega lá Jesus e fala assim, não, você vai ter que amar o seu inimigo. Aí tem aqueles caras lá, né? Os publicanos, os escribas, deve ter pensado assim, pô, esse cara tá louco, né? Quem que é esse cara pra falar um negócio desse? Como é que eu vou amar o meu inimigo? Então tem uma parte lá no livro Há 2000 anos em que o senador, não, o governador, numa conversa com Publio Lentulus, entre tantos outros lá, ele fala, imagina, né, falando da boa nova que o Cristo está trazendo para a gente. Estou mexendo alguma coisa aqui, né? Uma boa nova que o Cristo está trazendo, dizia que todos eram irmãos. Todos. E aí ele, imagina, eu sou César. Como é que o escravo é meu irmão, o hebreu é meu irmão?
eles não tinham entendimento. Então, quando eu falo que nós hoje saímos na frente, porque nós temos esse conhecimento, é isso. Quem é que tem o evangelho em casa? Pouca gente, hein? Livraria tá ali, por favor, no final, vamos pegar um evangelho, tá? Livro dos Espíritos, melhorou. O pessoal está estudando, pelo menos. Mas então é isso. Então a gente tem esse conhecimento. A gente, né, não digamos que a gente queimou a largada numa corrida, mas a gente saiu na frente. Nós somos o Usain Bolt. Porque a gente saiu bem na frente. Porque a gente tem conhecimento. Porém, a gente vai ser cobrado. A gente vai ser cobrado. Porque a gente tem esse conhecimento. Tá me incomodando essa minha respiração. Acho que eu vou parar de respirar. Parar de respirar melhor, né? Vamos ver. Continuando. Amar aos inimigos não é, pois, ter por eles uma afeição que não é natural. Uma vez que o contato de um inimigo faz bater o coração de maneira inteiramente diversa que o de um amigo. Então foi aquilo que eu falei. Você não vai bater na porta do cara, né, convidando ele para sair. Mesmo porque existe ali uma pendenga, digamos assim, né? E aí você, como cristão, né, você perdoou ele. Mas ele ainda tem uma pedra ali que está segurando. Então, e a gente não sabe qual é a reação da pessoa quando passa pela gente, né? A gente fica naquela expectativa de... E aí, como ele diz aqui, o coração da gente parece que dá uma arritmia, né? Parece que vai ter um ataque. E a gente precisa disso. É compreender ele. Mas não é lhes ter ódio, nem rancor ou desejo de vingança. É perdoá-los sem segunda intenção incondicionalmente pelo mal que nos fizeram. É não opor nenhum obstáculo à reconciliação. O que isso quer dizer, Mário? Quer dizer que não é porque a pessoa me fez um mal um dia que eu vou querer que ele se dane o resto da vida. Não. Como eu disse, nós temos o conhecimento. Então, se a gente já tem esse conhecimento, eu tenho que colocar em prática. Por exemplo, eu faço um curso técnico. Eu vou fazer um curso técnico. Eu fiz um curso técnico, um ano e meio, concluí o curso, e aí eu consigo um trabalho naquela área. O que que eu vou fazer no trabalho? Colocar em prática aquilo que eu aprendi. Correto? Exatamente isso. Nós temos o evangelho na mão, nós temos o livro dos Espíritos, nós temos as obras kardecianas, nós temos obras complementares, André Luiz, Emmanuel e tantos outros, que nos trazem informações riquíssimas, que nos falam sempre, olha, Cristo pediu para a gente amar o inimigo. É fácil falar, nossa, é facílimo, estou falando aqui com uma beleza, estou saltitante aqui falando nisso. Mas e para fazer? É difícil? É muito difícil, né? Imagina aquela pessoa que... Vamos pegar pesado agora. Imagina aquele cara que matou o filho daquela mulher num assalto por causa de um celular. Qual que é o sentimento daquela mãe? Né? É fácil chegar nela e falar assim, você tem que perdoar, porque ele não... É capaz dela dar um tiro, não sei. É. Mas a gente precisa o quê? E força, pedir força, né? Então, quem já ouviu falar em reforma íntima? É isso. Reforma íntima é isso. A gente precisa melhorar. A gente precisa colocar em prática aquele cursinho que a gente fez, quando a gente pegou o Evangelho, o Livro dos Espíritos, o Médium, a Gênese. A gente precisa colocar em prática isso.
Mário, mas é difícil. Eu sei que é difícil. Já aconteceu comigo, inclusive. É muito difícil, né? Mas a gente precisa dar um passo para frente. Como eu disse, o mundo está em evolução e a gente precisa acompanhar. Para a gente acompanhar, o que que vai acontecer? Eu preciso abrir mão de muita coisa que me atrapalha. Uma delas é o orgulho, vaidade, inveja, dor de cotovelo, essas coisas. Não é fácil, mas a cada dia que você levanta, você coloca na sua cabeça que você pode, que você não vai fazer mais tal coisa que te estagna, já é um passo. Já é um passo que a gente dá para a evolução. Bom, esse aqui deve ser o quinto slide de 170. É, enfim, pagar-lhe em tudo o mal com o bem, sem a intenção de humilhá-los, todo aquele que assim fizer cumpre as condições do mandamento: amai os vossos inimigos. Então, quando Cristo ele pede isso para a gente, ele sabe das nossas limitações. Porque ele foi o único espírito puro que veio para cá. Então ele sabia, quando ele trouxe tudo isso para a gente, ele sabia das nossas limitações, ele sabia o quanto a gente era fraco. Isso falando há 2.000 anos atrás. Porque a gente evoluiu de lá para cá. Talvez eu estivesse lá naquela região, naquele pedaço lá, jogando pedra nele também. Não sei. Porque normalmente quando a gente fala em reencarnação, ou então tem muita gente que fala assim: ah, eu quero fazer regressão, né, para saber o que eu fui, né? Aí chega lá, tem uma decepção, né? Porque você foi um soldado romano, fala: nossa senhora, será que fui eu que cutuquei o Cristo aquela hora lá, né? Será que eu dei chibatada nele? Porque a gente só quer saber se foi rei, rainha, príncipe, né? Mas ninguém pensa se foi lá o aquele que colocou a chibata na mão do carrasco. Que foi que bolou aquela coroa de espinho para colocar na cabeça dele. A gente não pensa assim. Mas a gente divide pensar. Porque se a gente está aqui hoje num centro espírita, numa sexta-feira à noite, um friozinho gostoso desse, não era melhor estar em casa pedindo uma pizza? É porque a gente já evoluiu. Não é verdade? Eu quero acreditar nisso. Se alguém que não concordar comigo, eu desligo o microfone e volto para a pinda. A gente evoluiu. Mas a gente precisa fazer mais. Né? A gente já deu um primeiro passo. E aí, William Shakespeare, ele disse aqui, ó: a raiva é um veneno que bebemos esperando que os outros morram. Resumindo, isso aqui está muito resumido, mas simplificando o que Shakespeare disse, é aquilo de repente, no trabalho, em casa, alguém fazer alguma coisa para a gente. E eu ficar nervoso com aquilo. Me irritei. Me irritei. Aí eu. Ah, perdi meu dia. Perdi meu dia. E a pessoa, ela fez aquilo sem intenção nenhuma de te prejudicar, de te irritar, de te magoar. E ela sai dali e ela vai viver a vida dela. Ela vai continuar a vida dela. E você tá ali, irado, nervoso. Exatamente isso que Shakespeare vem trazer pra gente. Com essa frase pequenininha, porém de grande sabedoria.
Até que momento eu vou me permitir me envenenar? Até que momento eu vou deixar isso acontecer comigo? Até ter um ataque cardíaco, né? Porque foi comprovado cientificamente que toda raiva, ira, ódio, transforma-se isso, as nossas células, elas são modificadas constantemente de acordo com o nosso padrão de vida. Então, se eu sempre vibro coisas boas, as minhas células são ótimas. Ah, isso não quer dizer que eu não vá pegar um resfriado, minha garganta não vai ficar ruim. Não, mas eu digo assim, não. Mas se você se enerva, fica bravo com qualquer coisinha, já sai chutando o cachorro, coitado. O cachorro não tem nada com isso, né? Chuta o muro lá, né? Arrebenta seu dedo no muro, vai chutar o cachorro. E aí foi comprovado cientificamente que essas células, elas começam a reagir de forma diferente. E as pessoas começam a ter câncer. E não sabe por quê. Pessoas amargas. Pessoas mal amadas. Você passa na rua, quem é que passa na rua assim, de repente, dá um bom dia para uma pessoa que não conhece? Bom dia. A pessoa não te conhece. Primeiro instante ela vai levar um susto, né? Malemar vai falar dia, né? Experimente fazer isso. Pode ser que alguém te chame de louco, mas isso faz um bem. E quem é que não responde um bom dia? Difícil. Quando você abre um sorriso para a pessoa, bom dia. As pessoas gostam. Porque você está emanando vibrações positivas. Você está desejando um bom dia para aquela pessoa. Diferente de uma pessoa que está irritada. A vibração dela vai ser bem mais baixa. Isso é prejudicial à saúde dela também. E aí o nosso querido Paulo, ele me diz, né? Tudo me é lícito, mas nem tudo me convém. Ele está querendo dizer aí, com isso, que nós temos o livre-arbítrio, né? Então, como eu disse, saia desejando bom dia para as pessoas, né? Você sai de casa, vai para o trabalho, vai a pé, deseja bom dia para as pessoas, né? Livre-arbítrio, você faz aquilo que você quer. Você pode sair desejando assim, olha, tomara que você seja atropelado, ah, não sei o que, né? E aí o que vai acontecer? Né? É capaz de você ser atropelado, né? Mas tudo é lícito, tudo é lícito. Tudo eu posso tudo, mas nem tudo me faz bem. As escolhas que eu faço têm que ser as melhores para mim. E eu não estou me referindo a egoísmo, ah, não, eu quero, né, quero ganhar na Mega Sena, né, por exemplo. Bobinho eu, né, só eu quero ganhar na Mega Sena, né. Mas nem tudo me convém. Eu posso. Mas será que de repente... eu conseguindo aquilo que eu estou desejando, no momento do desencarne, o que será que estará me esperando lá, né? Que tipo de espírito estará me esperando lá? Então, se a minha vida é desregrada, se a minha vida é conturbada, obviamente, no meu desencarne, os nossos irmãos espirituais que estarão ao pé do meu caixão serão aqueles espíritos que me acompanhavam durante o meu pensamento, a minha vibração, tudo mais, né? Mário, mas é difícil pensar, manter um pensamento 24 horas positivamente. Nossa, eu sei muito bem disso, né? A última vez que eu estive aqui, eu falei assim, né? Quem que acorda, dá aquela espreguiçada e fala assim, obrigado, Senhor? Quem? Continue fazendo, viu? É muito bom.
Porque você já acorda com vibrações positivas, você já começa, né? Aí você todo animado, levanta com esse friozinho, imagina, né? Levanta, com a coberta, a cama quentinha, sai, vai pro banheiro fazer a higiene pessoal. Aí você dá aquela volta da cama assim, e o seu dedinho marca o encontro com o pé da cama. Logo cedo. Né? Aquele obrigado, Senhor, vai continuar? Hã? Por que não? Vocês têm um dedinho, agradeça, obrigado, Senhor, mesmo com dor. Aí sim, né? Agradeça. A gratidão também faz parte da evolução. Aí eu coloquei aqui, o excesso de liberdade pode me prejudicar, né? Quando eu falei do livre-arbítrio. Porque quando a gente quer muito, quando a gente deseja muito e esquece da obrigação, porque nós temos direitos e deveres, né? Então, o funcionário, por exemplo, ele cobra muito do patrão, mas esquece de fazer a parte dele também, né? Então, é bem por aqui. O excesso de liberdade pode me prejudicar. E aí a pergunta que não quer se calar. Quem é o meu maior inimigo? Quem é o meu maior inimigo? Meu maior inimigo é ela, ela está falando. Ah, é o da senhora, ah, tá verdade. O meu maior inimigo sou eu mesmo. Porque eu, como eu disse agora há pouco, eu posso atrasar a minha vida por tomar atitudes errôneas. Então, o meu maior inimigo sou eu mesmo, sou idiota. Quem não concorda? Não? É por isso que eu levantei o braço esquerdo. E aí o nosso querido Divaldo, ele fala assim, o mal que me fazem não me faz mal. O mal que me faz mal é o mal que eu faço, porque me torna mal. Porque me torna mal. Então não adianta nada o Mário vir aqui na frente falar palavras bonitas, explicar sobre o evangelho, e do portão para fora é um cara ranzinza, um cara amargurado, um cara que não dá bom dia para ninguém, um cara que não quer nada com nada. Então, quando alguém nos faz mal, nos prejudica de alguma forma, a gente tem que entender que aquele irmão, ele está precisando de ajuda. Ele precisa de ajuda. Porque se eu for rebater, eu vou estar entrando no campo vibracional dele. Tem um vídeo interessante na internet, eu esqueci o nome, é americano. É um palestrante, ele chama uma moça no palco e ele fala para ela assim, olha, você vai me xingar e eu vou tentar responder para ver onde é que a gente vai chegar, beleza? Beleza. E começa. Ah, você é muito ridículo. Ele falou, não, não sou não, é assim. Não, não sou não, a sua roupa é horrível. Não, mas a minha roupa é legal. Não, não é. E assim foi. Aí passaram-se alguns minutos, ele parou e virou para a plateia e falou assim, e aí, quem que venceu a discussão? Foi ela. Aí ele falou assim, agora nós vamos fazer praticamente a mesma coisa. Você vai continuar me xingando e eu vou responder de forma diferente agora, tá bom? Beleza. E ela começou. Você é feio. Ele olhou para ela e falou assim, puxa vida, eu acho que você tem razão. Você é ridículo. É, acho que eu vou melhorar. E aí ele começou a quebrar ela. Ele começou a quebrar. Chegou no momento em que ela não tinha mais argumentos, ela não tinha mais como xingar ele.
porque ele já tinha passado manteiga no negócio, amoleceu ela. Então é mais ou menos isso. Quando alguém nos ofende, quando alguém começa a brigar com a gente, começa, o que que ela quer? Ela quer de volta. Ela quer aquilo de volta. Né? O silêncio é a melhor resposta, né? E às vezes, para você não ser mal educado, você faz como o cara fez. Você concorda com a pessoa. Imagina se um cara tropeçar comigo na rua e começa a me xingar. Seu careca! Vou falar o que para ele? Sou mesmo. Narigudo. E daí? Qual o problema? Eu gosto. Vai chegar uma hora que ele não vai ter mais argumento. Né? Ele só não pode me chamar de corintiano, mas tudo bem. Né? Aí não, aí já tá apelando, né? É. E aí, essa imagem nos traz, assim, mais ou menos, assim, uma situação em que quando a gente fala de amar os inimigos e tal, perdoar, a gente nos remete assim a uma situação em que e se a pessoa que me prejudicou, me machucou, me magoou, me ofendeu, ela estiver passando assim de repente num lugar e eu vejo que ela pode sofrer uma queda, um tropeção, ou ela, um carro pode atropelar, ou uma situação desfavorável àquela pessoa que te magoou. E você tem como impedir que aquilo aconteça. Você faria o quê? Faria como a malévola? Deixa ela tropeçar, deixa ela cair, deixa ela ser atropelada, né? Muita gente faria isso, né? Eu não estou vendo nada. Mas eu já até ligo o celular para filmar, né? Para ver, né? Vai tropeçar, vai cair. Eu vou jogar no pegadinho do Faustão, né? Vou jogar lá. Como é que a gente chama isso? Uma atitude dessa? Vingança. É uma vingança isso. E a gente faz isso constantemente. A gente faz constantemente e inconscientemente, que é pior. Isso aqui é só um exemplo. Mas tem muito mais por aí. Né? E aí a gente vai lá para o livro dos Espíritos, na questão 642. Para agradar a Deus e assegurar a sua posição futura, bastará que o homem não pratique o mal? O que vocês acham? A pessoa vai lá, eu já fui na missa hoje, né? Já fui na missa, fiz a minha parte, já fui no centro, tomei um passe, o Mário aplicou um passe magnético fabuloso em mim, então já, né? Já fiz a minha parte. Já fui lá, já rezei, tomei um passe, tomei água fluídica, fui embora. Beleza? Tá bom assim? Pessoal do fundo aí. Não é? E a inércia desse povo, né? Eu não fiz mal, mas eu também não fiz o bem. Né? É muito difícil. Porque nós somos imperfeitos. Nós somos imperfeitos. Nós temos aí as nossas dificuldades, né? Nós temos nossos vícios. Coisas que nos seguram aqui no planeta de matéria. A gente está tentando se desgarrar. Mas alguns vícios ainda nos seguram. E aí o orgulho não deixa a gente também soltar, né?
Porque orgulho é uma coisa que eu vou falar para vocês. E aí a resposta do livro dos Espíritos: não. Cumpre-lhe fazer o bem no limite de suas forças, porquanto responderá por todo o mal que haja resultado de não haver praticado o bem. Então tem que fazer o bem. Tem uma história que eu ouvi na internet de um palestrante espírita de Minas, eu esqueci o nome dele, ele falou que um belo dia ele tinha marcado um compromisso num presídio lá no domingo. E aí amanheceu, ele falou assim: o quê? Ah, eu não vou não. Não vou não. Aqui é jeito de mineiro falar, né? Ah, não vou não. Aí disse que a mãe dele entrou no quarto dele, ele fingiu que estava dormindo, né, com mais insistência, né? Acho que ele deu até umas roncadas para dizer que estava dormindo. A mãe dele chacoalhou ele, falou: você não vai lá no seu compromisso? Fala: ah, eu tô passando mal. A desculpa dele: tô passando mal. Aí a mãe ficou no pé dele: vai, não, você tem que ir, é responsabilidade que você assumiu, você tem que ir. Aí ele foi. Aí chegou lá, e ele falando assim que lá ele sentiu que ele não era muito corajoso, não, porque ele foi vendo assim uma porta fechando atrás dele, mais outra porta fechando atrás dele, onde ele começou a sentir que as pernas tremiam. Né? Imagino eu uma situação daquela, né? Porque eu nunca entrei num presídio também. Mas se eu tiver que assumir esse compromisso, por que não? Porque Deus, ele faz isso, né? Ele põe as pessoas no lugar certo. E aí diz ele que chegando lá, na parte da manhã, ele disse que foi lá para uma cela, num espaço lá, e recebeu uma turma, e durante uma hora ele falou para aquela turma. E aquela turma saiu. Tempo depois entrou outra turma, e ele falou a mesma coisa para outra turma, e assim foram três turmas. E aí no final, né, quando todos eles foram encaminhados para os lugares devidos, a secretária do presídio veio de encontro a ele, falando assim: olha, muito obrigado por você ter vindo hoje. Diz ele assim, né, nossa, parece que ela mediunicamente sabia que eu não estava afim de vir. Porque ela foi assim, o agradecimento para ele foi tão grande, né, que ela falou assim: sabe por quê? Porque hoje, se você não viesse, todos eles iam ficar no pátio, ociosos. E como são gangues, por isso que foram turmas diferentes a cada hora. E aí ele começou a pensar. Falei: nossa, se eu não vou, aqueles meninos ficam ociosos, pode surgir uma briga, uma confusão, alguém matar alguém, e aquela morte vai cair nas costas de quem? Na minha. Porque eu não fui lá fazer a palestra. Então, não é não fazer o bem, não é não praticar o mal, é procurar fazer o bem. É isso. Então, se a gente tem oportunidade em fazer o bem, por que não? Porque a gente vai ganhar um terreninho no céu lá também, né? Pelo menos dizem, né? Mas por que é difícil? A tarefa realmente não é das mais fáceis. Alguns dos motivos que nos ocorrem são... Deixa eu ver o horário aqui. Como eu disse, a evolução. Então, o momento evolutivo, como vimos, na escada da evolução, cada patamar traz as dificuldades que lhe são próprias. Nos libertarmos de atitudes, muitas vezes impulsivas, faz parte das dificuldades de nosso hoje. Os nossos vícios, o nosso orgulho, a vaidade. Então, toda vez que a gente abre mão de alguma coisa que nos prende aqui, a gente está subindo um degrau na escada evolutiva, na escala evolutiva. O planeta de provas e expiações. Se por enquanto o melhor lugar que temos para exercer nosso aprendizado é num planeta de provas e expiações, é natural que as dificuldades que iremos encontrar
para expressar nossos sentimentos de fraternidade sejam ainda grandes. Nós necessitamos praticar a fraternidade, a caridade. Nós precisamos dialogar com as pessoas, interagir com as pessoas. Ninguém vive sozinho nesse mundo. Não é verdade? Por mais que seja difícil, nós precisamos passar por cima desse orgulho, por cima da inveja, por cima de todos os vícios que nos seguram. E aqui o desenho, ele é bem interessante, porque todos estão prestes a encaixar aquelas peças e formar algo que todos eles concordam. Mas o que impede isso? Deve ser Kardec, hein? As influências do meio. Como não somos seres isolados, é bastante forte a influência que recebemos daqueles que nos rodeiam e contribuem para a construção do ambiente fluídico em que estamos imersos. Aqui eu peguei um desenho interessante, né? Nós temos aqui os mentores, o local é um bar, né? E dentro desse bar nós temos a companhia de espíritos que ainda sentem a necessidade da matéria, do vício do álcool, do cigarro, da conversa papo furado, né? E tantas outras coisas. Então, influência do meio. Então, se a gente está, por exemplo, se eu me comporto dentro do centro espírita de uma forma, mas lá fora eu faço outra coisa, então alguma coisa errada não está certa aí, né? Então, a influência do meio é isso. Eu preciso eliminar aquilo em que não está me fazendo bem. Eu tenho o costume de ir em bar. Ah, então eu vou em bar. Então, dentro do bar tem pessoas que bebem, pessoas que fumam, que falam coisas não muito agradáveis. A gente sabe disso, né? Não estou acusando de quem vá a bar, não estou condenando ninguém, por favor, não me interpretem mal, porque eu gosto de tomar minha cervejinha no final de semana com a minha esposa. Agora, eu já fui de muito de bar. Eu frequentava muito. Na época que eu estava assim, sem pé nem cabeça, eu era totalmente... Aí depois que eu vim conhecer a doutrina espírita, eu comecei a entender um pouco melhor. Mas é só um exemplo para a gente entender a influência do meio. Porque quando a gente fala em centro espírita, a influência desse meio aqui é agradabilíssima. Não é verdade? Todos aqui estão com a intenção de buscar algo novo, algo que me ajude. Porém, em outro ambiente, como o do bar, por exemplo, eu não vou buscar conhecimento. Não é verdade? Eu vou buscar lazer, diversão, né? Eu vou lá tomar cerveja com meus amigos lá, falar besteira com eles lá, né? Aí eu chego em casa carregado de energia negativa, porque o bar é carregado de energia negativa. Eu chego em casa, brigo com a minha esposa, né? Porque o álcool, ele tira a nossa razão. Não é verdade? Ele tira a nossa razão. Então tem a razão e tem a emoção. Aí você tá... Né? Tanto é que tem muita gente que chora quando toma uma cervejinha, né? Chamam até cerveja de reveladora, sabia? A pessoa chora, que é uma beleza. Mas voltando aqui, a influência do meio é isso. Tá? Como não somos seres isolados, como eu disse, ninguém vive sozinho. É bastante forte a influência que recebemos daqueles que nos rodeiam e contribuem para a construção do ambiente fluídico em que estamos inseridos, imersos.
laços anteriores. Alguns daqueles que caminham hoje ao nosso lado o fazem justamente para que tenhamos, segundo a bondade divina, oportunidade de reconciliação por desentendimentos ocorridos em existências anteriores. Alguém tem algum parente difícil aqui? Difícil que eu diga assim, vive brigando com o irmão, com o primo, com o pai, com a mãe. Hã? Eu acho que todo mundo tem, viu? O pessoal que não quer levantar a mão não quer se expor, mas todo mundo tem, pode ter certeza. Na minha família tá. Graças a Deus a gente já conseguiu resolver o problema lá. Né? Mas teve épocas assim que o negócio era feio, isso aí era no tapa. Duas irmãs ainda. Então, mas graças a Deus resolveu. Então é isso. Laços anteriores. Coisas que nós fizemos lá atrás, né? Com outra pessoa, que encarnou agora na família, e a gente tem aquela rixa, nossa, meu santo não bateu com dele, né? Se desse, meu santo espancava, não batia, né? Então, é mais ou menos por aí. Mas aí, a gente começa a entender, né? Que a gente precisa fazer com que, desde pequeno, quando a gente notar que existe algo diferente, os pais precisam tomar uma posição. Eu achei essa imagem fantástica. Vocês estão conseguindo ler daí? Aí do fundo? Quer que eu leia para vocês ou não? Aqui são dois irmãos, uma menina e um rapazinho. São dois irmãos. Eles estão vestidos numa camiseta, porque eles brigaram. E os pais obrigaram eles a ficarem juntos. Na camiseta tem um coração desenhado e dentro dela está escrita camiseta da união. Brigou, tem que usar. Pedir desculpas, dar abraço no outro e falar te amo. Fantástico. Mas infelizmente hoje em dia parece que a família está, a Deus dará. Parece que os pais não estão se importando muito com os filhos. Parece que estão transferindo a responsabilidade para a escola. Está uma coisa assim meio... Sabe, esses dias eu vi um vídeo. Eu achei um absurdo a menina segurando a mãe, brigando com a mãe, que ela queria ir não sei aonde, e o pai ali... Gente, que é isso? Que inversão de valores que é essa? Eu não sou profissional da área, mas, nossa... É revoltante um negócio desse. A que ponto nós chegamos? Eu sou filho de militar. Então, quando eu era pequeno sou ainda, né? Quando eu era criança, ó, se eu falasse atravessado com meu pai, eu tomava um tapão na orelha. E nem por isso eu virei revoltado, bandido. Não. Hoje parece que não pode. Nossa, você não pode repreender o seu filho. Conselho tutelar. A minha irmã tem uma filha, ela é solteira. Teve uma época que a menina tinha, acho que 15 anos. Ela falou assim, ela aprontou, a minha irmã bateu nela. Ela falou assim, eu vou procurar o conselho tutelar. A minha irmã falou assim, vai, pode ir. Mas ó, pega suas roupas e leva pra lá, pra eles tomar conta de você. Porque a partir de hoje, se você sair daqui, você não volta mais. Pergunta se ela foi. Filho de militar. Gente, é um caso da minha família, caso à parte, tá? Então, quem não concorda, tudo bem, eu respeito. Mas eu fui criado dessa forma, então por isso que eu fico indignado com essas coisas que acontecem nos dias de hoje. E aí nós temos aqui a humildade. O primeiro passo que nos permite deixar de ter uma reação instintiva é o exercício da humildade. Somente com seu auxílio podemos analisar de forma desapaixonada a ação de que fomos alvo, para somente depois expressarmos nossa reação. Eu acho muito legal isso, porque normalmente, quando a gente sofre algo, uma injúria, quando a gente é acusado de alguma coisa, automaticamente a gente já
não deixa nem quicar, né? Já bate pronto, já responde já na lata. E aí a gente acaba falando coisas que se arrepende depois. A gente vai se arrepender depois, porque palavras machucam. Por isso que eu costumo dizer, né? Inclusive, eu acho que na última vez que eu tive aqui eu falei, quando vocês pensarem em falar alguma coisa, segura. Já está errado de pensar, mas não deixa sair da boca para fora. Pensa antes. Analisar de forma desapaixonada a ação. Deixa esfriar. Baixar a poeira para tomar uma atitude. Difícil, né? Para aqueles que são impulsivos, começa a praticar. Começa a colocar isso em prática. De pouquinho em pouquinho. Vai chegar um momento em que a pessoa que vai te irritar, ela não vai conseguir, porque você vai começar a pensar. Não vou responder agora. Faz que nem o Chico, né? O marido chegava, ela brigava com o marido todo dia, toda noite. Aí o Chico falou para ela assim, usa o copo da... Como é que é, Reginaldo? O copo da água... Água da paz. Você enche a boca de água, mas não engole. Aí passaram-se algumas semanas, ela voltou, Chico, que maravilha. Meu marido chegava em casa, nunca mais brigou comigo. Falei, também, a boca, né? Boca cheia, para não falar nada. Então, usemos a água da paz, os mais impulsivos, né? Para que a gente comece a não dar resposta logo de cara, logo na lata. Comece a pensar um pouquinho antes. Vamos ser inteligentes. Eu acho que está acabando, viu? A escassez da humildade dá destaque ao nosso orgulho, que simplesmente não nos permite deixar as coisas em branco. Quantos de nós insistimos em não levar desaforo para casa, esquecendo-nos de que podemos estar levando coisa pior? Alguém já conhece essa frase? Não vou deixar passar barato, não vou deixar barato. Né? Não vou deixar barato, não. Aqui tem café no bule. Né? Mas aí surge lá, ó, o dito cujo, né? Falando na sua orelha, ó. Não, vai lá, responde. Ela chama você de careca. Vai lá, fala pra ela que você não é. É assim que funciona, né? Quem lembra daquele desenho do Tom e Jerry lá, ficar o diabinho e o anjinho lá, né? É mais ou menos isso. É bem isso. Não é mais ou menos isso, é bem isso, né? Nós temos lá o diabinho e temos o anjinho, que é o mentor, né? E os espíritos que querem mais é que bagunçar a nossa vida. Então é mais ou menos isso. Aí eu peguei, eu adoro essa foto aqui desse cachorrinho. Né? Esse cachorro, ele é 50% tremedeira e 50% nervosismo, né? Vai lá, morde o pé da visita. Né? Muito legal. Desculpa. Eu acho que tá chegando a 170, tá? Perdão. A reflexão facultada pela humildade permite-nos descobrir que, por vezes, a ação maldosa que nos foi dirigida é, na verdade, a reação à ação que desencadeamos anteriormente. Percebemos com maior clareza quem atirou a primeira pedra. E aí, a gente vem pedir perdão. Porque a gente sabe, né? Quando a gente erra. Mas aí a gente tem que ter a humildade. Aí a gente precisa entender aquilo que o Cristo veio pedir pra gente. Que quando a gente ofende, é muito difícil da gente pedir desculpa, é muito difícil da gente pedir perdão. Mas se alguém ofende a gente, eu quero que ele peça desculpa pra mim. Não é verdade? Dois pesos, duas medidas... Misericórdia. Perdoamos de coração todas as ofensas recebidas. E daí? Certamente deixamos de retribuir o mal com o mal, mas também não o retribuímos com mais nada. Após reconhecermos nesse nosso semblante
nesse nosso semelhante, um irmão necessitado, o exercício da misericórdia nos leva ao passo seguinte, ilustrado por Emmanuel: ajudá-lo de forma sincera, fraternal e desinteressada a se reerguer. Retribuir significa reagir. Então, estaremos então começando a retribuir o mal com o bem. Já começamos a fazer o bem. Porque a partir do momento em que a gente vê que aquele irmão que é necessitado de ajuda, e a gente entende, e a gente se põe no lugar dele, e a gente procura ajudá-lo de alguma forma, encaminhando para uma casa espírita, encaminhando para um profissional psicológico, de psicologia e tantas outras coisas. O fato da gente sair da inércia, de esticarmos as nossas mãos em direção daquele irmão necessitado de ajuda, já é o bem que a gente está fazendo. O que nos estimula? Para superar dificuldades, fortalecemos-nos através de inúmeros estímulos, quer trazidos pelo plano espiritual, quer provenientes de nosso próprio esforço, o que vem aumentar o mérito das conquistas obtidas. Para citar alguns, temos evolução. Um excelente termômetro mostra que as mudanças ocorrem com a lentidão de nossos passos, mas numa direção positiva. Houve tempo em que uma única coisa podíamos compreender era o ensinamento de Moisés. Olho por olho, dente por dente. No entanto, após séculos, passamos a ter condições de ouvir que Jesus disse: se alguém te ferir a face direita, ofereça também a outra. Evolução. A partir do momento que a gente começa a entender isso tudo, que a gente começa... Quando ele diz que é oferecer a outra face, né? Quando a pessoa te dá um tapa, você vai oferecer o outro lado. Não é isso, gente. Pelo amor de Deus, tá? É que a gente respeite a pessoa, saiba da necessidade, que ele tem problema, né? Então nós vamos estar sendo uma posição, entre aspas, melhor que ele, como eu disse no início, por causa do conhecimento que nós temos. Nosso direito. Segundo nos ensina André Luiz, não temos a obrigação de sermos cristãos, e sim o direito. O que fazemos obrigados muitas vezes traz peso de ser feito. Não porque queremos, mas porque não conseguimos ver outra saída. São atitudes que perdem a naturalidade e o simples prazer de serem feitas com dedicação. Esse alerta de André Luiz mostra que conseguiremos melhores resultados sempre que formos cristãos por livre opção. Então, nada obrigado. Ai, eu vou fazer porque eu vou ganhar um lugarzinho no céu, eu vou dar uma esmola ali pro mendigo porque eu sei que Deus está vendo. Então, nada disso. Faça porque o seu coração manda. Simples assim. Não é impossível. Jesus é seguramente o nosso norte. Mas se ainda nos achamos bastante distantes dos exemplos praticados por ele, podemos identificar igualmente bons exemplos em tantos outros irmãos nossos que seguiram os caminhos de Jesus e dos quais nos encontramos mais próximos como irmão nessa caminhada terrena. Nós temos irmãos encarnados, não muito distante, um passado tão breve, em que esses irmãos trouxeram o amor, né, tudo aquilo que Deus pede para a gente. Então são exemplos encarnados, né, que já foram encarnados. Doutrina espírita. Hoje, a exemplo de Jesus, encontramos inúmeros mensageiros do bem que vêm nos esclarecer através da doutrina espírita. Quais as novas indicações que estamos ouvindo desses nossos amigos? São alguns exemplos que nós temos hoje. Nós tivemos Emmanuel, André Luiz, Eurípides Barçanufo, Dr. Bezerra, Chico, Dona Terezinha Oliveira, temos o Divaldo, a Sueli Calda Schuber, Haroldo, Raul Teixeira, Alberto Almeida, Rossandro, Arthur Valadares, entre tantos outros que nos trazem a Boa Nova. O YouTube está repleto de palestra dessa gente maravilhosa. Então, aquele dia que você estiver ocioso em casa, não tenho nada para fazer, vou ligar a televisão, vou ver novela. Novela não.
vai ver um vídeo de palestra espírita no YouTube. Vou ver futebol. Vou ver o Flamengo. Não, Flamengo não. Vai ver um vídeo no YouTube. No Corinthians não precisa nem falar, né? Não também. Indo mais além, retribuir o mal com o bem não é tarefa fácil. No entanto, a lição de Jesus é mais ampla, nos apontando outras tarefas igualmente difíceis que podemos tentar levar a bom termo, onde tantos outros tropeçam. São outras formas de respondermos com a prática do bem a situações nem sempre tão boas com as quais convivemos, nos afirma Emmanuel em Fonte Viva. Jesus espera algo mais do discípulo. Sempre nós podemos fazer mais, algo mais. Então é só isso que Jesus espera da gente. Ele não pediu para a gente escalar o Everest, apenas que amemos uns aos outros. Executas o trabalho com alegria? Ou vive reclamando? Do salário, do patrão, do colega de trabalho, do ônibus que não passa na hora, do frio, da chuva? Improvisas o bem aonde outros não conseguem? Tem uma frase fantástica que eu acho maravilhosa. É que os pessimistas encontram dificuldade na oportunidade. E os otimistas encontram oportunidade na dificuldade. É uma questão de visão. Aproveitas com êxito o que os outros desprezam? Porque todos nós somos diferentes, cada um tem um gosto. Cada um gosta de uma coisa, outro não, né? Eu, por exemplo, eu gosto muito de música de qualidade. O que é música de qualidade? Aquelas músicas que, né, no meu entender, me traz assim uma tranquilidade, tipo rock and roll. Yeah! Né? Deus que me perdoe, né? Mas ninguém é igual a ninguém, né? Cada um gosta de uma coisa. Mas aí, aproveitas com êxito o que os outros desprezam? Aguardas com paciência por onde outros se desesperam? Algumas pessoas se desesperam em algumas coisas tão simples, mas para elas o ponto de vista delas é aquilo lá. Né? De repente a pessoa está entrando em depressão e para você, nossa, nada a ver, cara. Mas é a situação dela, né? É um exemplo. Agradeço a todos. Peço desculpas por 12 minutos de atraso. Da próxima vez eu falo 12 minutos a menos, Mário. Gostaria de agradecer imensamente a todos, porque eu gosto de falar assim, mas eu gosto de interagir também. Eu gosto que as pessoas interajam também. Hoje, por causa do frio, ninguém queria falar, mas tudo bem, sem problema. Da próxima a gente combina assim, beleza? A gente faz uma interação, eu trago um caldinho por causa do frio e tal. Gente... Brincadeira, o Mário nem ia deixar também. Que Jesus possa nos abençoar nesta noite, nesse final de semana. Que a gente possa pegar um pouquinho disso que foi dito hoje e colocar em prática no nosso dia a dia. Para que a gente possa ser um pouquinho melhor lá na frente, pois estamos na escala evolutiva e eu não quero ficar para trás, não. Né? Mas se eu tiver que ficar para trás, vai ser para puxar alguém que ficou lá para trás. Não vai ser porque eu quero ficar para trás. É para ajudar alguém. Isso é fazer o bem. Isso é ser cristão. E que todos nós possamos ser cristãos, verdadeiramente. Que Jesus abençoe a todos.